A Europa, o Planeta Bola vão parar para esse grande jogo no mata-mata. Dois times favoritos. A balada tá na tela da EA Sports. É direto aqui do Old Trafford, um templo do futebol mundial, para esse jogo à noite em Manchester. Eu sou o Gustavo Villani. Comigo está o grande comentarista e amigo Caio Ribeiro. Hoje tem partida de ida, quartas de final, são os primeiros 90 minutos do confronto. Caioba, tô esperando um grande jogo, amigo. Apesar de ainda ter o jogo de volta, hoje eu espero um jogo aberto, disputado, com as duas equipes partindo para cima. Em 2017, o Manchester United conquistou o primeiro título da UEFA Europa League. O time já era tricampeão da UEFA Champions League, mas nunca tinha ido tão longe da Europa League, Villani. Na final, o United do Mourinho venceu o Ajax por 2 a 0. Um time com característica de marcação alta, Caio. É isso, apostam sempre no erro do time adversário. Jogando lá em cima, marcando forte e tentando roubar a bola para criar chances de gol. Retoma a marcação, bem na bola. Corta a zaga, o ataque era bom. Tá de parabéns, garotão. Cortou o passe. Correa. Na tela, Bruno Fernandes, Caioba, um dos destaques do jogo. Ele tá metendo muita... A batida pro gol! Pega De Gea! Maravilha! Defesaça! É muito bom goleiro madrilenho! Cobra! Atenção! Na área! Atento! Arrepia a batida do escanteio! Para fazer, para desempatar. Lindo pote, está em jogo ainda, atenção. Rashford. Correa tem a bola. Bola de bem pé, buscando o gol da vitória. Antecipe, corta na área. Livre, viu, mandou por cima. Gol! Emoção incontida, tá 1 a 0. Vale a pena ver esse replay. Foi um lindo passe por cobertura por cima da zaga. E aí não perdoou, tava cara a cara. Belo chute colocado para balançar as redes. Recomeça o Manchester United. Vamos ver como reage. Tá perdendo agora. Entrega a bola, passe ruim. Gerard Moreno. Bom.
Bola com Fred. Abriram o espaço, Manchester United pode avançar pela beira do campo. E recuperou no ataque. Retoma na área. Boa, boa para a defesa. Recebe Correa. Joga sério, tira dali. No mano a mano, para fazer. Pro gol direto. Ficou na marcação. É pênalti. Arbitragem ligada. Marca penalidade. Vai bater de bala. E Esportes informa 2-0 no placar. Fred. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Rashford. Dividiu, saiu e arremessou. Vai para o Rashford, bola alta. A bola viaja para o Bruno Fernandes. E isso aí é cobra d'água, não morde ninguém. E a falta para o Manchester United. Arbitragem só passa um sabão, não dá cartão, o recado tá dado. Puxão de orelha. Sobe a placa dos acréscimos, mais um minuto, tá na tela. E é isso, termina o primeiro. Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando. E eu quero ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí. Falta, falta para o Manchester United. Rashford. Rashford recebe o passe. Futebol ao vivo. É com a EA TV. O futebol na sua casa. É pênalti. Não dá pra reclamar. De bala. Partiu pra bater. Defendeu o goleiro. Bateu no meio da área. Atento. Arrepia a batida do escanteio. Passa direto para fora. O goleiro ficou pregado só torcendo, Caio. O famoso golpe de vista, mas ele deu sorte. Villani, a bola passou muito perto. Bruno Fernandes. Rashford recebe. United ignora a pressão do placar, toca a bola com paciência. Sofreu o desarme, é arremesso por ali. Bola com Fred. Gerard Moreno. Recebe Correa. Chega bem na área e corta. O relógio marca, são 15 minutos já passados da segunda etapa. Vai conduzindo a bola. Corta a defesa na área. Alejandro Grimaldo.
Opa, saiu, é lateral. Placa levantada, o Manchester United muda. Bruno Fernandes. Rashford. Que passe por cima! Chegou a bola, a chance! Chega firme para arrepiar, tira o perigo. Gerard Moreno intercepta o passe na hora H. Paulo Dybala. Olha só a rapaziada descendo com ele. Bola em profundidade. Estavam construindo uma boa jogada. Não foi desta vez, não foi agora. Dybala com ela. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Defesa desarrumada, quero ver, tem contragolpe. Intercepta na área o passe. Lá no canto alto à esquerda, você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. Saiu a bola, é tiro de meta. Camara. Dybala com ela. Que chance, Dybala! Sem perigo no cruzamento, a bola vai fácil, fácil para o goleiro. Dybala. Arrisca pro gol. Na ponte. Salva o goleiro. Vai bem. Vai ter alteração no Manchester United. Manda pro meio da área. E o gol. Meu goleiro. Parece uma peneira. São três de vantagem. E tá aí o replay na tela. Escanteio batido curto, seguido de bola alçada na área. A marcação estava muito distante e ele cabeceou sem pular. Vai pintando goleada, 3 a 0. Deixaram a ponta aberta para o Manchester United. Atenção. Mas agora é tarde, vamos combinar, na prática é impossível virar o jogo. Ergue os braços, acabou, resultado importante, Caio.
Um dia que pode ser decisivo. O torcedor está tenso, ansioso. Uma vitória para garantir o título. Ao vivo, começamos mais uma transmissão. Tabelando contigo, ligado na EA Sports. Esperamos um grande jogo. Eu sou o Gustavo Villani, comentando o jogo com a gente, Caio Ribeiro. Se tudo der certo para essa galera, o apito final acaba em festa aqui. Pode vir a taça. É futebol, é o nosso FIFA. Claro que será legal, fique com a gente. Que bela atmosfera aqui no estádio. Eles jogam em casa hoje com a chance de saírem de campo como campeões da liga. É só eles fazerem a parte deles e a festa aqui nas arquibancadas do estádio vai ser de enlouquecer. Corta o passe dentro da área. Atenção, o ataque pode ser bom. É agora, pro gol. Pega o goleiro, tranquilo no lance. Escapa da marcação, vai embora. Quem tem pressa come cru e come quente. O narrador falou cedo demais, aparece a cobertura. Time embalado, situação confortável. É grande a chance de gritar, é campeão, com antecedência. Basta uma vitória hoje aqui, Caio. Essa é a grande expectativa do torcedor, que eles vençam o jogo para conquistarem a taça. E pelo que estão jogando, acho que é hoje mesmo, Villani. Recebeu o Ibanez. Cortou pressão no ataque. Arthur Cabral. El Shaarawy. Harit. Tá de parabéns, garotão. Cortou o passe. Tem espaço na lateral. Cruzou mal, muito mal. Bola para a defesa. Sai pela linha lateral e arremesso. Vai mal no passe, dá de graça. Que bola enfiada. Boa leitura de jogo, levantou. Sai o primeiro gol do jogo, 1-0. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E cara a cara, mandou uma finalização colocada para o fundo do gol. 1-0. Vai recomeçar o jogo. Foi embora, se manda como quer. Direto pro gol. Pega o goleiro. Escanteio cobrado, atenção. Penalidade máxima. Pênalti, vai pra bola, pra empatar o jogo. Frio no lance, ele mete o pênalti no gol. 1-1 no placar, jogo aberto. E o passe não chega, por pouco, é só arremesso. O time está jogando em casa e é normal controlar a posse de bola. Só que essa posse de bola não está gerando chances de gol. E é isso que preocupa. O time é favorito para ganhar o jogo e não está conseguindo tirar o empate do placar. É isso, amigo. Com um montão de posse de bola, mas que não adianta nada. Posse de bola estéril, atrás no placar e a... Gol! Para não deixar nenhuma dúvida, vitória parcial merecida. É um gol fácil.
De olho no placar. 2 a 1. Desarma. Só na bola. É o Charaui, recebe. Olha só para empatar, atenção. Defende o goleiro no tempo de reação, pulou nela. Escanteio cobrado na área. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Final do primeiro tempo. Começa o segundo tempo. Bola rolando aqui no estádio Olympique. E tentou pro gol. Boa para fazer a defesa. Foi bonito. Vem escanteio. Todo mundo na boca do gol, é a chance para ampliar o placar. Bola curta, pode ser ensaiada. Atenção, bateu! Voa o goleiro para fazer a defesa. Escanteio batido. Afasta, arrepia o escanteio. O árbitro marca falta e vai levar perigo. Pressão, recupera a bola no ataque. Pega parcialmente o goleiro, tem rebote. É muito futebol ao vivo para vocês. Tudo. A batida! Errou! Inacreditável, Caio, era para ampliar o placar. Villani, um gol perdido assim pode acabar dando moral pro adversário se recompor. Eles podem crescer no jogo e conseguir o empate. Boa leitura do lance, corta bem com o passe. Falta, aqui pareceu o lance para cartão, quero ver a opinião do árbitro. Segundo tempo, 15 minutos, temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Dá para acelerar, armar o contra-ataque, atenção. E olha o contra-ataque, tem espaço. Para jogar, defesa bagunçada. Escanteio cobrado, atenção. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Desarme preciso na área. Corta a zaga, mata o ataque. Pode sair o contra-ataque, olha só. É agora para a batida. Desarmou, atenção, está em jogo ainda. André. Boa leitura de jogo, levantou. Passe errado, a defesa agradece. É muito jogo ao vivo, aqui na EATV, a casa do futebol ao vivo. Vem a batida pro gol. Gol!
que vale a taça! O título! É gol de campeão, é gol de título, para coroar uma grande temporada. 2 a 2, que jogo! Apita o árbitro, é falta. O juiz se aproxima, quero ver. O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. 35, segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. Passe ruim, direto na zaga. Instantes finais no campo inimigo, tá empatado, será que dá para ganhar? Pegou! Que defesa do goleiro! Movimentação na beira do campo, vem substituição por aí. Afasta a bola cruzada, afasta mal, segue o perigo. Bola cruzada, tem gente. Sim, agora só tem que jogar sério até o apito final, Vilani. O lance começou com um bom cruzamento para a área. E depois veio um cabeceio de quem sabia o que estava fazendo. Belo gol. Vamos pro jogo, tem mais bola para rolar. Fim de partida dramática. Estão na frente, mas não pode bobear, quero ver. Arbitragem pede mais 3 minutos. Quero ver, finalzinho de jogo, eles descem para tentar um empate. No jogo de perde e ganha, sai da defesa, matou o que era um bom ataque. É agora, quero ouvir, trila o apito, acabou. Para abraçar, beijar muito. Que festa pela taça, Caioba! A união e a concentração desse time fizeram a diferença, Vilani. Nenhum time foi tão consistente. Ninguém jogou um futebol tão eficiente como eles. Ah, tô contigo e não abro, amigo. Grande título para coroar um trabalho feito ao longo de todo o campeonato espetacular. Não é mole ganhar essa taça, Vilani. Tem que comemorar muito mesmo. É chegado o grande momento. Atenção para você ligado na tela da EA Sports. Depois de tantas rodadas, todos os passos devidamente dados. O grito de a campeão, time, torcida, todo mundo numa simbiose perfeita vai subir a tão desejada. A temperatura sobe, o coração acelera, parece querer sair do peito. É campeão! É sempre inesquecível, Vilani. Não importa se você é jovem ou veterano. A festa, o calor da torcida, a sensação de dever cumprido. Espetacular! Todo o esforço que faz valer a pena neste momento. Mais uma taça para a sala de troféus, Caioba. Tá todo mundo de parabéns. Agora com todo o elenco reunido, posando para a foto que o mundo vai ver. Eles são os campeões da liga. E essa foto é legal porque mostra a união do time e de todo o elenco. Tem que caprichar para sair bonito. Foi embora, se manda como quer. Anzitutto la ringrazio per aver accettato di rispondere alle nostre domande.
Abbiamo finito. Grazie di nuovo.